adesivo no GH5, que é assim? É. Esse povo é cheio de paz, paz, paz. Olha alguém. Foi eu. Ah, Alex. We'll be right back.
Ah, cara, ele fez FC 100%. Tá escrito o D, não sei como. É o DS, cara. Não, eu fui o RG, o pet. Ai, Tretz, peraí.